Bom, já estamos chegando com a Cozinha Caipira dentro do programa Canta Viola Sul. Vamos falar de comida. Falar de comida bate com uma fome marvada, né? Você tá curtindo nós aí? Obrigado pelo carinho. Eu tô aqui com a Norma. Tudo bem, Norma? Tudo bem, Adriano. Bom demais. Hoje vamos fazer um prato bom aí? Vamos fazer. Não, mas hoje não é eu que vou fazer. Ah, não? Não, hoje eu tenho uma convidada muito especial e olha, na cozinha ela é nota 1000. Entendeu? Opa, então é bom. É a Nadira, até uma amiga que outro dia eu falei que ficou viúva no dia seguinte que eu fiquei. É essa que hoje vem fazer comida. Jesus. Olha, vai aparecer candidato que nossa, né? Ah, com foi certeza. Dessa, já pensou? Vou mostrar ela agora. Vamos mostrar. Vem cá, Nadir. Ó, Nadir. Ó os macharal de plantão aí. Pode chegar, pode chegar perto do Adriano. Viu? Já te colocou no fogo, viu? Ah, com certeza. Pipoqueiro já ficou tudo assanhado em casa. Né? Pipoqueiro, karma e pipoqueiro. O que você vai fazer hoje? Hoje eu fiz uma torta de legumes. Legumes? Isso. Você vai fazer ainda, né? Sim. É fácil fazer? Ela é bem fácil de fazer. Tá bom, porque aqui o negócio tem que ser prático, rápido, né? Sim. Então tá bom, vamos fazer agora? Vamos fazer. Vamos lá, capricha, segura. Aqui eu tô colocando a água, uma colher de sal grande para cozinhar todos os legumes. Meio quilo de cenoura, a gente vai deixar cozinhar a cenoura. Depois a gente retira a cenoura e coloca outro ingrediente. Faça esta gaiola, pro meu sertão eu voltava. Aqui é 10 minutos de cozimento, já está pronta a cenoura. Estou retirando para aproveitar a mesma água para cozinhar os outros ingredientes. Aqui eu tenho meio quilo de batata salsa. 10 minutos de cozimento, depois eu retiro, colocamos outros ingredientes na mesma água. Filha do patrão, me viu naquela tristeza e comoveu seu coração. Aqui eu tô colocando meio quilo de moranga também. Porta da grade me tirando da prisão. Vai se embora, canarinho, vai cantar. Agora a gente vai retirar a moranga, que já cozinhou por 10 minutos. Aqui eu tô colocando meio quilo de chuchu na mesma água, sempre a mesma água. O chuchu e a vagem é o mesmo cozimento, então pode misturar os dois. Meio quilo de vagem e meio quilo de chuchu. Anunciando entardecer e o romper da alvorada. Aqui já estou retirando a vagem e chuchu. Já está cozido. Cozinho por 10 minutos. Bem feliz por ter voltado pra minha. Aqui estou colocando meio quilo de couve-flor e vai ficar cozinhando por 10 minutos. A couve-flor já está cozida. Ficou 10 minutos no cozimento. Vivo aqui neste sertão, meu patrão aqui. Aqui já estou colocando uma colher de manteiga grande. Eu tenho de tudo, presente que Deus. Aqui estou colocando 5 dentes de alho e 2 cebolas grandes. A gente vai deixar refogar para depois acrescentar os legumes. Todos juntos num sorriso. Aqui já estou com a cebolinha refogada. Coloco todos os ingredientes dos legumes para dar uma refogada neles agora, depois de cozido. Eu vou acrescentar 1 copo de requeijão. Aqui vou morrer. Aqui eu tô acrescentando 2 caixas de creme de leite. E tenho orgulho em dizer, eu nasci aqui, aqui vou morrer, eu sou sertanejo. Esse meio quilo de mussarela eu misturo um pouco aqui nesse ingrediente que está na panela. E depois o restante eu vou deixar para colocar por cima para gratinar.
aqui é muito simples, diferente da... Agora aqui eu estou colocando 250 gramas de queijo mussarela para ele gratinar. É da melhor qualidade. Remédio aqui são as plantas. Bebemos água da fonte. Agora o prato já está pronto. Só levar ao forno para gratinar e servir. Quando eu estiver longe de ti, ouça essa canção, querida. Ô, gente, tá pronto. Ô, Nadir, ficou bom, hein? Sim, com certeza. Pelo cheirinho aí, eu acho que o negócio tá bom. Vamos chamar alguém pra provar? Vamos. Quem que vem? É ele mesmo, né? É ele mesmo. Então vem, então vem, então vem. Agora você dá lugar pra ele, vem cá. Sim. Vem cá. E aí, você tá, Gabo? Tudo bem? Sim. Tudo bem. Você é o? Schmitz. Bom também. Moro Tubarão? Tubarão, Maitá. Maitá. Você veio pra comer, então, né? Eu vim só pra comer. Ah, o pessoal chega aqui, eu quero conhecer o sítio da Norma, tal, mas aí é só pra conhecer o sítio da Norma, só pra dizer que vai conhecer, mas na verdade quer vir pra comer mesmo. Né? É o caso do Schmitz aqui. Pega um pratinho aqui, vamos lá. Capricha. Quer te agradecer desde já pela visita aqui, viu? Opa. Se quiser voltar no meu sítio. Junto com os amigos. Isso, capricha aí. É uma torta de legumes? É isso. Vai, esse mesmo. Isso é normal. Sempre fica pelas beiradas. O pessoal sorriu, mas tava com vontade de comer também, né? Eles queriam pegar o que tava sobrando ali. Opa. Muito bom. Ótimo. Tá quentinho, né? Tá saindo uma fumacinha. Bom demais. Então tá bom. Tá bom, gravou? Tá bom. Não vai tirar. Mas aproveita e manda o teu abraço aí, povo, a tua família, o pessoal tá te assistindo. Mandar um abraço pra minha esposa, pros meus amigos, né, que estão acompanhando o programa na TV Unisul. E dizer que é uma satisfação muito grande estar aqui. Opa, o prazer é nosso, tá bom? Corta sempre aí. Com certeza. Tá certo. Esse é o Schmitz. Vem cá, Norma. Adriano, a Nadir também quer mandar beijo. Quer mandar beijo? Por favor, Nadir, vem cá. Manda. Eu quero mandar um abraço pros meus filhos, que eu amo muito eles, meus netos. E eu quero mandar um abraço pro pessoal da loja Centro Cultural Francisco Medeiros. Beleza, tá dado o recado. Vambora, Norma? Vamos embora, né? Já que ela mandou beijo, eu deixo meu beijo pra próxima, né? Então, tá bom. Então, semana que vem nós voltamos, né? Com certeza. Então tá bom, gente. Semana que vem, nós estamos de volta aqui na comunidade Areado, a 10 quilômetros da cidade do Tubarão, que é um paraíso. Dá uma olhadinha nesse paraíso que é o sítio da Norma. Vamos lá. Saudade, muita solidão. Pedaço de minha vida, razão do meu padecer. Serei sempre seu amor, querida. Se um dia nos separarmos, jamais me esquecerás.